Olá, Bonjour, meus mes amis. amigos. Muito bom C'est pour moi dia. dire benignotout. E que o Et Espírito c'est pour Santo, Saint-Esprit. eu oro, Moi, mandé Deus sabe, Saint-Esprit, toujours. Et Deus conhece bon Dieu o meu connaît coração. intention Ele sabe que nós queremos que parle. Et bon Dieu para connaît tout ça qui todos voulait os que participam que nous toutes desta vînes live pour ou recevoir desta présence li, nous toutes qui participent dans la live na ça, transmissão. na émission ça. Que vocês Et c'est pour tenham nous toutes vindo para ganhar bom compreendo. Entendimento, Bom compreendo. porque sem Parce que entendimento, sem bom compreendo, você fica cego, nous n'a pas cego, marché avec. ainda que tenha Même muitos, que nous muitas ganhamos en pile informações informação, bíblicas, informação bíblica, teologia sobre teologia, e tal, sobre aquele bagaço aí, se não tiver um se nous pouvons entendimento ganhar bom compreendo que sorti no Saint-Esprit, Espírito que Santo seulement Saint-Esprit dá. capable de nous. O Espírito Santo Parce dá que Saint-Esprit, ben entendimento nous bon comprendre, para que possamos pour compreender comprendre de a façon vontade de complète, Deus para volonté nossas vidas. pâle, respecter la vie pâle. Que Desativar aqui tem os comentários para não moins tirer tout distrair commentaire os dans les réseaux interessados sociaux em pâle, aprender. pour pas distraire. Olha só. Regardez bien. Preste Prêtez atenção. attention. O apóstolo Apôtre Paulo. Paul. O apóstolo Paulo Apôtre Paul. foi Il était apóstolo un apôtre conduzido aos que Saint-Esprit te menait gentios. jusqu'à monde qui pas Não juif. judeus. Quem não era Comprends tout le judeu monde qui era pas gentil. juif. Então ele Normalement, foi l'autre apôtre te chamado, méprisait, yo. Mais escolhido apôtre Paul, bon Dieu te utilisait para pour levar lui o evangelho commencer aos à partager gentios. l'évangile pour tout le monde, bonne nouvelle pour tout le monde, ça, yo. Pour tout Porque le monde qui ele era pas um homem juif. muito Parce instruído na que palavra, apôtre Paul, il était muito gagné instruído en bem pile lido pelo connaissance sur la livre, loi Moïse. homem da lei Parce que il était de Deus, a lei un garçon qui lui do Velho étudiait toute Testamento. la loi sur l'Ancien Então, Testament. dirigido pelo Le Espírito Sahara, après Santo, l'intérêt se voir battre dans cet o esprit, apóstolo Paulo bon Dieu t'a utilisé deu apôtre Paul orientação et para a pour lui igreja bail de Corinto direction que pour toute serve a l'église todas as dans cidades. tel temps. Ele Il était parlé fala à tout Corinthien. seguir Il était parlé o avec amor, eux comme ça. Chercher gain mas remen é en um kenou. sentimento, Mais não c'est pas sentimento. sentiment Ele dans fala texte do public ça. amor Il était dit sur no remen, sentido de mais dar dans le sens para pour outros aquilo que yo Deus lhe bail deu. l'autre monde, tout ça É qui o que bon Dieu te nós bali. temos tentado C'est ça qui partager moi à essayé faire vocês e toujours Deus dans lhe l'émission dar. ça. Moi voulais partager tout ça qui bon Dieu te bali. É isso que eu quero C'est ça qui fazer, moi é voulais isso que eu faire. peço que o E c'est Espírito ça qui Santo m'a mandé, faça, Saint-Esprit, para que pour lui vim vocês faire tenham sur la vie par mínimo nous. o que Deus tem lhe dado. Pour nous tous gagner, no minimum, Mas, tout para ça qui isso, bon Dieu te bali. Parce que há moi de voulais se bon Dieu ter bali, ou plus, um un plus, entendimento ou aberto. soit plus, tout Olha ça qui só, te bali. ele diz seguir Regardez o bien. amor. Il était écrit comme ça. Chercher gain remen en Seguir o kenou. amor é seguir Nous suivre, ou soit nous dando chercher remen en para kenou. outras Ça veut dire qu'il faut pessoas que nous aquilo baille l'autre monde, nos tem tout dado. ça qui bon Dieu te bali. Te E é banou. isso que nós E temos c'est ça qui procurado toujours fazer. moins fait dans l'émission ça. Seguir o amor Il te e dit, chercher gain procurar remen com en kenou, zelo mais c'est pour nous chercher os dons gain espirituais cadeau Saint-Esprit baillot tout. Ça veut os dire dons don. espirituais. Nós sabemos que Cadeau são ça, ça veut nobres dire don. dons. Gain nef, Mas don spirituel. principalmente Chercher gain don o de profetizar. pour faire connaître le message qui sortit dans le bon Dieu. Ça veut principalmente dire profetizar. prophétiser. E quando ele fala Il profetizar a parlé sur profetizar, prophétiser, ele não está il pas dit adivinhar, respecter, nous deviner quelque adivinhação, bagaille. não. Non, non, Que é o que acontece Parce muito que na malheureusement, c'est ça qui a passé sur un pile l'église évangélique, c'est juste. Il y a un pile monde que yo vin prophétiser, et mais yo prophétiser d'une façon erreur, à travers l'esprit trompé. Porque Parce a que prophétie qui apôtre Paul te dit, ce n'est viajar, pas pour você deviner, deve viajar, pour deviner la vie de l'autre monde, respecter fulano, voyage, fulano. respecter Nada qui est-ce qu'il a besoin de marier. Non, non, non. Assim, Prophétie, ça, ou soit prophétiser, ce n'est pas tant que deviner faire dans le mystère. Non. Mais prophétie, ou soit prophétiser, ça veut dire, les nous partager parole, bon Dieu, message, bon Dieu. Toute pensée, bon Dieu. Nós Par exemple, podemos falar tout ça qui nous dit nous dans l'émission ça, nous parlons d'après tout ça qui est écrit dans la Bible. Tout ça qui bon Dieu, c'est bon, moi-même, partager nous. Si, eu não dou si mais, moi mais, pas bah, ou plus, c'est parce que moi pas rien, plus. Mais moi bah, ou tout ça qui bon Dieu, c'est bon, moi. Comprenez? Então,
Lessa a Apôtre Paul lhe te banou direção e lhe te diz, Santo Espírito te diz ele por nos bai mensagem bom dia, por nos profetizar. E tu jumo é lá para um em patageno, Paulo bom dizer. Acho que eu só te não uma em anseiano, Paulo bom dizer, um profetizar. E mãe, profetizar, tu sabe que bom dia já dino. E bom dizer, e bom dizer, utilizar esse evento é palo. Por anseier tout le monde. C'est ça qui veut dire prophétiser. Lé nous annoncer parole, bon Dieu. Tout le monde qui annonce parole, bon Dieu, les besoins parler d'après tout ça qui est écrit dans la Bible. C'est ça qui veut dire nous prophétiser. C'est ça qui veut dire nous prophétiser. Mais il fala. Mais il te dit. Ele entra agora no assunto. Ele te começa a falar sobre se já é linguagem. Ele te diz, muito que fala linguagem, você sabe ele diz que isso é um língua estranha para o homem? Ele te diz, é a que bom dia ia falar. Quer dizer, a língua estranha. Sabe ele diz, falar linguagem para nós? É para Deus. Em realidade, ele não fala linguagem, não fala para o bom dia. Isso é uma comunicação individual. Que chaque mundo que já tornei pedido bom dia, parler devant presença do Deus. Está sendo uma comunicação pessoal, individual. E o Santo Espírito, o Santo Espírito banou dom com isso. E isso é um linguagem que é estranho para o homem. Mas não é pas estranho para o bom dia, papá. Está sendo um bagulho interessante. Está sendo um linguagem pessoal entre o mundo que já tornei pedido bom dia. Ah, bom dia, nem papá. Ni um que é que nem anjos vai compreender linguagem especial, lei o mundo vim comunicar a bom dia diretamente. Isso é um linguagem individual. Entre o mundo que já tornei petit bom dia, a bom dia vivam. Ele te diz com isso. O mundo que fala linguagem, se a bom dia e a falar. E o papalé acmun. Pessoa não está cá compreendendo. Avec pouvoir Saint-Esprit, eu digo uma bonne vérité que rete caché por todo mundo. Isso é um bagulho interessante. Mas o que profetiza? Ele te diz: ao contrário, muito que vai mensagem que só tinha na bom dia, se acmun ia palé por fé e o grande. Na confiança e eu, na bom dizer, por encorajar eu, por consolar eu. Sabe dizer que lá é o mundo profetizar, se por eu encorajar, se por eu consolar. Mas se pá por devinar, anhé. Não, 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 se pá por devinar que é o outro mundo bem-zoé, marié, e se pá com isso. Por exemplo, não tem lotan, não tem lotan, muito com nenhum listoar. Por exemplo, te ganhei na Antelotan e o mundo que tá machando a presença do Deus vivante, mas ele te comecei a escutar o soar, ele te comecei a dar atenção e um faux doctrine, e te ganhei um faux profeta que te palel e um direção, ele te meteu na prática. E tudo paga não começa, mas tem como se sentir bem. E você consegue se atanfé não cai mistério. Lá o mundo ali não cai mistério. E quer que o mundo fale isso, quer que pare que vai arriver a venir. E quem se achou que vai arriver mesmo. Mas se mover o espírito que faz com isso, exatamente por tal mundo sair, vindo por confiar na eu. Mover o espírito, criar situação, e eu vai um for profecia. Que vai cumprir exatamente por o mundo que escutei eu, vindo por confiar na eu. E se consegue que te rever a um garçom que mete com ele, ele te escutei voar e um for profeta na telota. Na comandamento, tudo bagaio te começa a sortir bem, mas après um tempo, tudo bagaio te sortir mal. Tá vou a pena, mãe, dizendo, se o chaco detalhe do saque te rever a vela. Nem mãe, vle dizendo se tudo bagaio saiu, por não louvrir compreensão nu. Pô, diabo, acho que ele pode ter bom compreendo, ele tem que ter profecia, ele tem que ter profeta, ele tem que morrer. E, peut-être, tu vai dizer-me com isso, é velho, mas eu dou bom dia, te permite de pagar essa outra revista lá de pau? Meus amigos, bom dia, para
para empêcher no utilizar por voar desse João ano ganhei. Nós temos o livre. No ganhei livre habit. Mesmo, mesmo que nós deixar receber a batendo esse espírito, mesmo após nós receber um que é novo, mesmo após nós receber o Santo Espírito, bom dizer, para empêcher no utilizar por voar desse João ano. Aprenda isso. Aprenda isso tudo. Você pode dizer que não tem dizendo que foi que não utilizei a fé e a fé a inteligência. E uma fé a raisonnement para nós. Para nós prendre decisão correta d'après toute volonté, bom dizer. E quando Deus ban nous direction pour nous, les bon Dieu accepter décision nous, les bon Dieu remet décision nous te fait, nous gain la paix. Mais les bon Dieu pas remet respecter décision nous te fait, nous pas gain la paix. Mais il falou, mais il te dit, il faut prophète de parler langage, ça veut dire que faut langage, et Satan t'a utilisé. Pour tout romper tel garçon ça. Laisse ça, garçon te marche mal jusqu'au moment qu'il te mourir. Parce que c'est pas là. Faux prophète, yo parlé. Et c'est Satan qui inspiré yo, c'est un esprit tout romper. Et malheureusement, il y a un peu de monde qui écoute vous à yo. Allez, yo pensé, ah, faux prophète ça, c'est. Que sorti nan bon Dieu parce que tout ça li te dit vin rêver exactement comme ça mais dans la fin yo vin réaliser que c'était Satan qui t'a utilisé faux prophète ça yo comprendre ça mais parole bon Dieu dit sous parler langage li te dit que dit comme ça mais moun ka bay mensage qui sorti nan bon Dieu yo. Você confia em tudo l'église lá, lá by force. E por que você não benzoa by mensagem, bom dizer? Profética. Lia que com isso, mas nunca by mensagem que só tinha bom dizer. Você confia em tudo l'église lá, lá by force. Compreende? Você é que mundo ia falar para fé e grandir na confiança, na bom dizer, para encorajar, para consolar. E aí ele te continua a dizer com isso. Fala em língua. Fala linguagem, que é um linguagem que não pa compreende. Se confiança. Então fala a ser lá by force. Sabe dizer que lê moins parler linguagem. Para moins parler devant présence bon Dieu devant pour moins créer une communion individuelle avec bon Dieu. Moins pas capable utiliser parler linguagem. Pour moi montrer l'autre monde qui moi c'est un monde spirituel qui moi c'est un monde puissant passé yo comprendre c'est pas objectif là nous parler langage c'est pas pour l'autre monde vienne faire louange pour nous non là nous parler langage c'est pour nous faire une communion individuelle avec bon Dieu ça veut dire là nous lê no passeio, uma dificuldade, lê no momento tracar, lê no fe faz a momento difícil, lê no palê linguagem, vré linguagem, devam presença com o divan, no vá criar um comunhão a com o divan, compreende? Na pretabli e um intimité a com o divan, lê no palê a bel, mesmo que não pa compreendo tout ça, no mesmo di, lê no palê linguagem, quem se acham que no mesmo pa compreendo tout ça na ptil, mesmo moi gagne une assurance que pour cet esprit banou que tout ça n'a dit même qui c'est un bagage étrange l'homme pas connait nous gagne l'assurance que bon Dieu comprenne tout ça nous dit et nous gagne l'assurance comme ça que soit dans moment nous parler langage nous vient créer une intimité avec bon Dieu papa laisse ça nous n'a gagné la paix l'assurance laisse ça n'a senti la paix parce que la paix. Ça, c'est un bagage sensible. Et nous avons gagné la paix. Pour qui ça? Parce que nous avons communiqué avec bon Dieu. Et nous avons gagné l'assurance nette, 100%, qu'il t'écoutait.
E que sabe mãe te diz, mãe está com ele, mas ele sabe. Mãe bom dizer com ele. E você sabe que pica um secão. Paga um problema se mãe está comprando, mãe para ler linguagem. Ou só se todo mundo está comprando, se mãe mesmo está comprando. Paga um problema. Mãe paga pica um secão, se é que bom dizer, te comprando tudo pagar. Lessa A, através confiança, convicção pessoal com essa, mãe fez um caminho acontecer. Sur la vie spirituelle. Agora, mas, ele fala. Ele te continua a dizer com isso. Que o que profetiza. Muita mensagem que só tinha bom dizer eu. Se confiança toda a igreja lá, lá vai forte. Nada de adivinhação. Observe, você para não devinir que é bagaio. Não, mas ele vai mensagem bom dizer, ele profetizar por revém uma restauração na igreja. Par exemple, dans du moins déjà ouais monde dans réseau social pano, yo déjà dit comme ça, ah avec mais c'est de parole ça que tu partageno, t'arriver dans un bon moment parce que moi tu as besoin que tu parles ça pour moi pour j'ai pas j'ai moins spirituel vient nous ouvrir. C'est peut-être ça que Paul bon Dieu dit. Falamos. Que bom dizer, banu paol, lipo no patagem para todo mundo, e todo mundo que quer, eu vou escutar paol bom dizer, e eu vou começar a meter na prática, lá e eu vou começar a avançar. Acho que paol bom dizer, você é por consolando, você é por encorajando, você é por exortando, isso chaque momento específico. É o Espírito Santo. Você sente Espírito que prend soin l'Église pale, através paoli. Nada a ver nem para impliquer em isso deviner. Compreende isso, sabe? Até porque... E inclui... Convenhamos. No benzoem, compreende isso, sabe? É profeta, se o mundo, na realidade, lhe como profeta. De acordo com... Por que ela não... E se o mundo deviner tudo bagar, é porque sali para joet na joet lotri e lhe ganhar pri. Por conta ali. Compreendo, sabe? Sabe ler dizer que no profetizar, você para não deviner, Anê. Não. Você para não deviner, ou só não falar, quer que pague respeito lá, vinha, quer que mundo, e tudo pagar e rever exatamente como não te diz. Não, profetizar, você para com isso. Mas, Paulo Bom Dia diz, nunca vai mensagem que só te não bom dizer, e eu, você confiança, toute l'église là, la vai forte. Sabe o que significa? Esse que eu compreendo que sabe lhe dizer no avançar la vie, pá, não sabe lhe dizer no gain forte que só te não bom dizer. Se no desenvolver la vie, pá, não é bom dizer. Se bom dizer exoteno e no cuter voar. Sabe lhe dizer, lé no cuter voar bom dizer. Por exemplo, na mamãe sabe andando no vim palê, no sul. Profecia, tem um pil mundo que raí, tem um pil mundo que faz carreno, mundo que fanático, mundo que avega espiritualmente, e mundo que tem costume, mundo que tem costume por deviner, e eu melanger, profetizar, a deviner, e sabe dizer que eu agitando com um divinó, compreende? Tem um pil mundo que raí, lê moi, a não ser boa novela com isso. Paga um problema se eu raí. Paga um problema se eu faço carreira. Meus amigos, bom dia te ban moi. Bom dia te libertem. Ele ban moi. Ele ban moi. Confiança com moi, a não ser Paulo Bondi. Se quer que o mundo pare em mim, tu sabe, mãe dizia, eu paga um problema. Se expande com o tempo. E se quer que o mundo diz, ah, mãe, mãe vai sortir, mãe para ver quando você na igreja, não paga um problema. Mãe para perder, ninguém. Zami Pam. Você é o mesmo que vai perder se o meprizer bom dizer. Compreende? Se o decidir, se expande, chache bom dizer, alguém doar. Alguém doar. Agir lá fora e ao mesmo tempo alguém doar. Alguém pôr por voar ali babi por meprizer lá fora. Mas graças a Deus. Na Igreja Universal, nós trabalhamos no trabalho, no sentir alegre para o trabalho, para o bom dizer. Nós fazemos serviço para o bom dizer. Não meter tudo forte no. E se quer que o mundo pare bem, respeite tudo isso, não te diz eu. Se não te diz eu, a verdade, eu vou me prisar. O que isso não é capaz de fazer?
puyo. Me, só disse, na mamãe, no profetizar para o olho bom dizer, se por encorajar, se por consolar, se por exotar, lê no exotar, que é muna, através para o olho bom dizer, lê no dió, lê no baiú, uma vez se mancançar, dizem-me, pam, deviné, ser um bagaio que só tinha no satã. Sabe, lê de, lê no exotar, todo mundo que marcha, por exemplo, mundo que quer mover com o time, respeitar a mistério, respeitar o serviço que lê. Lê não é exotê, ô, pô, eu se expando, fé com isso. Ah, meus amigos, você na profetizar. Mas mundo que suíve, tudo com o time, fodê, bagaço saiu, passou o time, não bom dizer. Mundo que deixa o time, bom dizer. E eu pá, contei a chance ou sua pá chance. Não. Mun que deja soti bon dize, e eu pa confie nan destin, ou soa que destin li, deja va arriver nan tout situação. Não, mes amis, chance pa chance, mun que deja soti nan bon dize, e eu confie sou pa wol bon dize, e eu coé que se li obéi pa wol bon dize vivant, e se li marcher d'après tout ça que nan pa wol bon dize, parce que pa wol bon dize va cumplir, pa wol bon dize va cumplir. Palavra bon Dieu te dit que toute parole qui sortit dans la bouche li va accomplir. Ça veut dire que tout le monde qui utilise la foi avec raisonnement pa yo, yo va se porter confiance sur la parole bon Dieu. C'est pas une chance ou soit pas chance. No même Jean Jésus te dit, monde qui vient joindre moi, qui tende parole moi, puis qui fait ça moi de faire, mais que Jean la pied, la tankouille un nom, qui a bâti un caille. Comprende? Jesus é seu wash. Ele foi terra, ele foi aqui um nome capati um cai seu wash. E se passa da pré filosofia do homem. Se passa da pré doutrina dos homens. Ou só mundo que te pede teologia. Não. O confiança para o olho bom dizer. Leu o confiança para o olho bom dizer. Ah, meus amigos, mesmo que lá pli tombe, mesmo que tremblement deve vir, mesmo que van vir frapper fort contra o papo crasé, o papo tombe. Parce que o te bati caiu ou sua lave pau. Sou Paul bon dizer. Parce que Jesus é o hoje. Lessa a Paul bon dizer para soutenir. Mas, malheureusement, tout mundo cap marché. D'après destin. Mundo que marché. D'après chance. Ou soit pas chance. Ah, meus amigos, pas impliquer o que no bagaço saiu. Tout bagaço eu soti no satã. Comprende? Mãe, pas depende sou chance ou soit pas chance. Eu não dependo. Mas para depende sou aqui no bagaçaio. Mas para depende sou destem. Não. Deus me deu. Bom dia te ban moins sagesse. Me deu espírito. Bom dia te ban moins l'esprit sagesse lá. L'esprit bon comprendre pour comprendre bien que la vie depende sou obéissance moins sou parole. Se moins obéi parole bon dia je dis a de même à récolter bon conséquence. Mais si moi commencer marcher dans désobéissance, je dis, m'a récolté mauvaises conséquences de moi. Bon Dieu, t'es pas moins sagesse, bon comprendre. Pour moi connaître tout ça qui faut moi semer. Pour moi récolter bon fruit de moi. Et bon Dieu garantit-nous. Bon Dieu, t'es ban nous garantit que toute bagage ça va arriver. Laisse ça, moi marcher. Mãe marcher na la foi, na confiança, mãe, sou Paul, bom dia. Essa é uma foi que mãe utilizar raisonnement pam. Mãe pas utilizar sentiment pam. Parce que sentiment fait no marcher avec. Comprendo? Mãe pas inquieter, que pam, respecter opinião l'autre monde. Não. Mãe respecter opinião l'autre monde. Mas mãe suivre Jésus à travers la foi, d'après tout ça que lhe te dit na Paul, bom dia. Ça veut dire que tout le monde qui prophétise par le bon Dieu, il n'est pas deviné en rien. Parce que prophétie biblique qui sortit dans cet esprit, c'est l'un annoncé par le bon Dieu. D'après tout ça qui est écrit, l'un exhorté l'Église Seigneur Jésus-Christ. L'un consolé l'Église Seigneur Jésus-Christ. C'est ça qui veut dire nous prophétiser. Et nous, l'un parler langage, c'est pour nous créer une communion individuelle entre nous-mêmes à bon Dieu. Laisse ça. Lendo para a linguagem, se por nós criar um comunhão acontecer.
para você separar desenvolver o no desenvolver la vie pas nous pour continuer nous mépriser l'autre assim. Mais pas quoi penser mais même quoi que l'est nous parler langage nous va créer une communion particulière acontecer mais pour nous gain maturité dans la foi nous sur la vie pas nous pour nous gain maturité sur la foi nous la foi nous pour nous gain maturité vraiment. Foco no passer no deserto. Foco no passer momento difícil, não problema. Foco no fé face a tudo deserto. Contrariamente, no papo, jamais ganhei maturidade. Então, quando Deus permite que passemos... Le bon Dieu permite no passer problema, dificuldade. Le bon Dieu permite no passer um pile de mauvaises circunstâncias. C'est pour bien nous-mêmes. C'est pour bien nous-mêmes, c'est pas pour nous tomber. Il y a un peu de monde que ils ont pensé que la foi seulement pour yo gagner avantage, pour yo gagner quelque bagage matériel. Mais ou besoin comprendre que va gagner un moment qui va perdre quelque bagage. Mais pour bien nous, comprendre tout ça, pour nous gagner maturité. Par exemple, Moïse tem um garçom que lhe deu é figue bom dia, lhe deu o tevo a bom dia diretamente. Bom dia te falei a Moisés face a face, Abraão. Você tem mesmo bagagem. Nem e eu te ganhei febreza, e eu te passei no deserto, e eu te fez face a deserto. Lessa a todos eles e eu tudo todos os heróis da fé tudo é o la foi tudo sem exceção e eu te passei momento difícil mas passaram e eu te passei sobretudo dificuldade com Sara David o com ele sua David e eu tudo passei na dificuldade mas eu te ganhei a vitória na fé e eu te entrei e eu te procedi lá até por mim que se lá vi que para já me venham. Lessa, meus amigos. Só te dá uma mão, o que eu falei, que quer mundo, tel mundo ser um profeta, fé atenção, para não para tomber, não tomber. Não tomber, respeite o profeta. Compreende? Fé atenção. Parce que se o suíve, para o homem, e me prese para o bom dizer, o vai tomber. Mas se o suíve para o olho bom dizer, você vai andar firme, ou vai marcher firme, ou vai quebrar firme, diz que ela tem, e o papo já me tombe. Ou vai fazer face a um pile de dificuldade. Mas tudo para o sol. Tudo para o saiu, vai fazer o firme, o ganhar maturidade. Por exemplo, até tu vai passar um momento difícil no momento saiu, um momento complicado. Não é para conhecer que situação vai passar no momento saiu, mas não conhecer um bagagem. Se o ap marcher d'après tout ça que écrit dans la Bible, sans doute Saint-Esprit va guider. Va guider. C'est ça que Jésus te dit. Que le Saint-Esprit vini, il t'a guidé nous sur toute la vérité. C'est l'Esprit la vérité, il est guidé nous sur toute la vérité. C'est ça qui fonctionnait. C'est d'après parole bon Dieu. Et le Saint-Esprit va nous direction d'après parole bon Dieu. Selon parole bon Dieu. C'est pas d'après parole l'homme. Sujet ça, c'est un sujet long. Comprendre. E c'est très difficile pour monde qui peut recevoir baptême d'esprit parce que c'est difficile de comprendre, mais monde qui déjà recevoir baptême d'esprit, ça c'est un bagage extraordinaire parce que eu comprendo tout ça moi veut dire. Né, eu parlei langage, levant présence pour vivant e eu parlei un bagage à conduire directement, c'est comme si eu taquembe téléphone e eu relé pour parler simplement directement à conduire papa. Laisse ça ou vinn gagner e un la joanette. Que você tem pai. Ah, e o Vaconê que o ganhei, e um papá, não sei lá, ele cutê voar. Você pode dizer, menino, tudo, isso que é de mim, na nome de Jesus. Viu como é que é isso que eu te compreendo, que sabe ler como é interessante o recebo a Santo Espírito, porque sem Santo Espírito, ele pode se lanar ou falar linguagem. Compreende? Sem Santo Espírito, eu paguei na vida, mas com Santo Espírito, a gente tem não ganha segurança.
Se tu sabe, não vou ler fé. Se é por muito abençoado, diz que é de mim, não deixe assim. Amém.